ela vai migrando para se insinuar na pele. O que acontece aqui? Para ela passar nessa pele, ela tem a posição normal dela, é isso, ó. Mergulho. Apresentação, eu tosse. Tá? O professor Gilson vai comentar com vocês sobre as posições todas. Então não vou me adiantar. A posição tóxica de mergulho. O que acontece para ela passar aqui? Se ela não passar aqui, ou porque a fêmea é pequena, ou porque ela é muito grande. Supondo que ela possa passar aqui, ela vai se insinuar, como vocês viram na vaquinha lá. Os dois membros torácicos e a cabeça. Essa fase é a fase que dá muita dor a fêmea. E a fase que ela estimula a fêmea a contrair, a empurrar a Ângela. Entendeu? Enquanto ela está nessa posição aqui, ela fica lá meio na boa. Aí, entendeu? Dependendo da força de contração desse útero e da posição da Ângela, de repente o que é muito comum acontecer? Vem um membro e a cabeça, e o outro fica para trás. No caso de uma vaca, de uma égua, absolutamente impossível nascer. Qual é um dos grandes erros que o pessoal faz? Vem aqui, palpou, tem a cabeça, tem o membro, puxa, e outra aqui, aí chega aqui, ela não nasce mais. Tá? Então, importante, palpar para você identificar as estruturas da Ângela. Você palpa e você não sente. Você palpa até aqui, você sente uma pata e a cabeça. Não sente a outra. Ou, então as duas patas insinuadas da Ângela. Aí ela resolve olhar para ele. Fica assim. Do lado de fora, o peãozão vê as duas patinhas. Ah, tá nascendo. Põe a corrente, puxa. E dá-lhe cabeçada na Ângela. Tá? Então vocês veem a situação da coitada, precisa ter um pouco de coisa. A mesma é menos comum, mas o que acontece? É a posição posterior, que também é autóxica. Demora mais para nascer aqui do que aqui, porque a anca é maior. O bumbum da Ângela demora para se insinuar aqui. Tem diferença de você fazer uma assistência ao parto numa posição posterior em relação à posição anterior, em termos de emergência, de necessidade? Aqui vocês estão vendo o bumbum da Ângela. Aqui a Ângela está na posição mais frequente. Vocês podem ver. Qual que é a diferença? Quando ela fica em posição caudal, posição posterior, e o parto, como demora mais para evoluir, o que acontece com a Ângela? O cordão umbilical dela fica preso aqui, ó. Comprime. E você asfixia o animal, ele entra em sofrimento mais rápido. Então, assistência ao parto. A frequência é menor que a apresentação posterior. 95% ou mais da apresentação anterior. Quando for posterior, o requerimento de cuidado é maior exatamente em função disso. Tá? Se vocês não tomarem cuidado, a Ângela morre. E vai ser uma judiação, concorda? Aí, o que mais? Eu não vou me adiantar para não entrar no que o professor Jesus vai falar, mas enfim, a apresentação anterior é essa, é o mais frequente, é eutóxica, e essa daqui é a apresentação eutóxica, apresentação posterior. Tá? No final do parto, a Ângela, que está assim, né, normalmente, ela vai se sentir mais pressionada a migrar para cá.
Tá? Avaliem sempre o tamanho do feto em relação à pelve materna. Tá? Hoje em dia, com esse negócio de biotecnologia, FIV e tal, não sei o que, tem as mães de aluguel, normalmente elas produzem fetos grandes, bem desenvolvidos, muito mais do que às vezes a capacidade de parto normal. Aí você faz opção para intervir, mas aí você tem o controle e tudo mais, correto? Um detalhe importante, sempre faça a palpação. Se o animal estiver inserido aqui, você tem dúvida se ele está vivo ou está morto, como é que você faz? Pressiona o espaço interdigital da Ângela. Se ela tiver uma condição rígida, ela vai tender a tirar a patinha do lugar. Coloca o dedo na boca da Ângela. Se ela estiver rígida, ela vai, você vai estimular a sucção. Faça pressão sobre o globo ocular da Ângela. Se ela estiver rígida, ela vai tentar mexer a cabeça, porque é um estímulo doloroso. Posição caudal. Membros. Toque entre os coisas. Estimula o ânus. Se ela estiver viva, ele vai ter contração. Tá? Viva e rígida. Um detalhe, às vezes o animal está numa condição de sofrimento e não responde adequadamente ao estímulo. Tá? Então, isso é uma, vamos dizer assim, uma pesquisa rápida para você eliminar a condição. Mas a não resposta não quer dizer necessariamente que ela está morta. Tá? Vocês pensam que eu estou morto, mas eu não estou.